Porco. O porco é um animal mamífero que tem 4 patas, sendo que cada uma delas possui 4 dedos. Ele é identificado com sujeira, pois elimina um cheiro forte pelas glândulas que possuem no corpo. Os porcos são uma espécies mais antigas de animais da fazenda. Eles foram domesticados pelo homem antes mesmo das vacas. Embora a maior parte dos suínos esteja concentrada no campo, eles conquistam o coração de muita gente nas cidades, onde são criados como pets. Os porcos são capazes de formar laços com pessoas e outros animais e demonstram afeto. Gostam de viver em grupo e de dormir juntos, às vezes aninhando-se nariz com nariz. Possuem fama de comilão, por serem animais onívoros, alimentando-se tanto de animais quanto de vegetais. Os porcos comem praticamente qualquer coisa, até pequenos répteis. Mas isso não quer dizer que não saibam apreciar um bom prato. Eles comem devagar e saboreiam a comida. Seus alimentos preferidos são grama, raízes, frutas e sementes, mas podem se adaptar à dieta de acordo com a disponibilidade de alimento. Você sabia que eles são curiosos e têm uma excelente memória? E eles estão em 4º lugar entre as espécies mais inteligentes do planeta, à frente até mesmo dos cães. Obrigada por ficar até aqui. Se você gostou do vídeo, deixa seu joinha, compartilhe e até o próximo vídeo.